Nou, inderdaad, ons zijn een invitation die part die directeur die INSAM, meneer Reinherk. Maar als een recorrido van het bonito project die INSAM, die renovatie en expansie van het project, dat komt al algum tempo atrás, acaba. Então, het project dat quasi wordt entregado in het moment dat er falta algum details ainda que het project wordt entregado in sua totaliteit. Een project die een inversie van 60 miljoen florin, camina seguro, is dat bij generar een grote kandidaat de empleo também. Para, a comunidade de Aruba, mais ou menos 50 empregos ao ordo general, mas me tenho visto com minha queda sumamente impressionada de suas visitas aqui. Me quero felicitar também, senhor Reinher, todo empregado de INSAM, a inteira equipe que traz o projeto aqui para sobre. Um centro de cuidado médico state of the art, Aruba também raia, no momento que o projeto aqui está fully operacional, não se passa na escuta, é um novo que queda a renovar. Nos apasa também na sala de operação, três salas de operação novas, duas completamente novas, com a equipe de latest technology, uma sala de operação de voo também que eu estou usando nesse momento aqui. E nos apasa também na parte que o senhor Reiner está mais orgulhoso de dizer, a parte de radiologia, radioterapia, que essa é considerada diamante de gente, projeto aqui. Vou também mirar o equipment que eu tenho. O award punido em IMSA no momento de equipment que não tem no momento aqui na Latina, em inteira Latinoamérica e nem no Caribe. Aruba está pioneiro disso aqui, está equipment que Aruba só tem no momento aqui, está inversão quantioso que está award assim para direita e melhorar o cuidado médico que nós está brinda na nossa cidadana e me está querer como ministro de saúde, obviamente, me está sumamente orgulhoso de tudo essa ruína aqui, mas me está querer cada cidadão que vive no país aqui, não somente o governo e o ministro, mas cada rubiano me sinto mais orgulhoso de ter um centro de cuidado médico de nível aqui que eu guardo brindar na IMSA, um nível altíssimo com equipment, com roupa moderna, com a última tecnologia, com roupa besta, nem em outro país tão grande no mundo. Não tem equipment aqui, por exemplo, nós temos uma boa cooperação e acordo com o Baptist. E Baptist mesta sinha de desarrollo que tem na Aruba. Não somente nossa sinha de Baptist, sino Baptist também está sinha de IMSA Miesa que está demonstrar que a maneira que IMSA está guardando, manejar, IMSA tem uma visão. Obviamente, IMSA não é a caminha que está, tem mais planos na caminha, mas seguro, essa aqui é um bonito projeto que está guardando finalizar dentro de pouco. Me quero a felicitar, seguro, senhor Reinher. Para a visão que tem para o IMSAM, agradecer tudo que está dando e seguro que a notícia é sumamente positiva para o cuidado médico em geral na Aruba. Passou com o centro de radioterapia que vai vir operacional. Nós não me manda para chegar mais a fora para a Austrália, sino que não mês bem cercaninha de minha família, não pode tratar e cuidar. E seguro que tem um adelanto enorme para o cuidado médico na Aruba e que também ajuda a reduzir o gasto de AZV. Eu estou contente e orgulhoso do projeto aqui que está chegando ao fim. Na primeiro lugar, mais obrigado pela vossa visita. Nós estamos tremendamente orgulhosos que o ministro toma seu tempo para vir visitar nós. Nós estamos chegando verdadeiramente no último luna de renovação e ampliação do Instituto Médico San Nicolás. Este é um projeto sumamente complicado, que nós temos um centro médico que está funcionando, nós temos que seguir brinda o mesmo serviço e, apesar de ser, nós temos que fazer construção e renovação e três turnos de equipe novo e fazer uma inteira revisão do sistema de network de nos internet, de nos comunicação, sistema, no mesmo momento. Que me estava tendo hopi gente envolvida no projeto aqui e nos está mais orgulhoso de tur e general que traz arriba aqui. Nos logra de finalizar o departamento de esterilização, um da tur instrumento que agora esteriliza, full state of the art, esta dona full support, understanding para a sala de operação e para o resto de IMSAM, onde qualquer instrumento médico está agora usar, como este agora esterilizar.
nós temos uma overcapacidade com os portos até o resto da isla também, se está necessário. Nós terminamos construção de sala pré-operativo e pós-operativo, onde o paciente está chega para uma operação e onde ela também depois da operação. Essa é a state of the art, full monitorizar, tur costa presente e nós por ter care of tur paciente onde nós está fazer a operação. E duas salas de operação, a operação de cirurgia geral, de ortopedia, de ginecologia, tur sorte de operação por bordo assim que nagna IMSAM, e aparatur, tur, equipo tur está presente. E nós temos uma sala especializada para o e já está agora utilizar cabo, entere se mancava o paciente agora operar aqui na UOO, na IMSAM, operação de catarata a tomar lugar cabo, e amanhã lota tomar lugar e para mim operação de retina na Aruba, aqui na IMSAM. Antes, todo o paciente com o tal de mestre de operação de retina, ele vai off corsal, e a UOO corsal tampouco não tem echte full retinologo, mas também Colômbia. A UOO, porque a Aruba é grande maioria por tratar aqui na dor de nosso próprio doctor.